Fala aí pessoal, vamos lá para mais um vídeo. Hoje falando um pouco mais sobre os portões internos, uma mecânica nova aí que entrou no jogo do Naruto no servidor BR, que lançou dia 24, lançou ontem no caso, e que vai ser bastante importante, bastante vai influenciar bastante o seu potencial de força, os seus pontos de força. Então vamos lá. Antes de começar, só queria dizer que eu estava tentando gravar já há um tempinho atrás. Eu gravei 40 minutos, mas tinha passado tanto tempo já e ficou tão pesado a quantidade de coisas que eu gravei que começou a travar tudo. Eu tive até que reiniciar o PC. Já tinha mais de 100 GB de memória que eu já tinha ocupado no HD, de tanto vídeo que eu tinha gravado. E eu tive que excluir tudo porque estava muito pesado. Então eu vou tentar fazer aqui de uma maneira muito mais resumida e mostrar apenas as partes que eu consegui pegar uma coisa decente. Explicando um pouco aqui antes de começar também, eu estava com 71 milhões quando eu comecei a abrir os chakras. Eu estava com 71 milhões de Ryu. Eu vou até botar um videozinho aí, algum trecho aí do quanto que eu estava aí. E a minha força estava com 37.500. Eu com esses 20 milhões aí que eu gastei, eu já consegui 700 e pouquinho de força aí. Já é uma coisa considerável. Eu esperava que eu ia conseguir pegar um pouco mais, mas já é alguma coisa. Bom, vamos lá. Ali embaixo tem a opção de portais do portões internos. E como é que funciona aqui? Tem esses li e esses gás aqui. E você pode. Aqui nesse menu aqui tem algumas opções. Aqui você pode clicar em prática automaticamente, que ele vai encher esse inventário aqui até você conseguir todas as esferas possíveis. Ele vai ficar indo, voltando, falhando, voltando, até encher tudo aqui. Aqui você tem a opção de vender todos e manter apenas os coloridinhos que valem para alguma coisa. Aquele cinza não serve para nada, só serve para vender. Então, você clicando em vender todos, você automaticamente vender todos os cinzas barra brancos que você tem. Aqui, se você clicar em sintetizar todos, ele vai pegar o seu chakra aqui que tem a raridade maior, que aqui no meu caso é esse vento azul aqui, e ele vai sintetizar todos os outros chakras nesse aqui. Então ele se torna um chakra de vento azul, level 3, e por aí vai. Como é que funciona esses lis aqui? Esse botão que eu mostrei para vocês aqui é o prática automaticamente. Como eu disse, ele vai encher tudo e vai ficar indo e voltando até encher tudo. Porém, esse botão, se eu não me engano, ele é apenas para quem tem as medalhas Jounin lá ou Genin. Eu não sei qual é a medalha específica, mas eu sei que precisa ter uma medalha para usar essa opção. Então, se você não tem medalha, se você não tem um VIP, você basicamente você vai ter que ficar clicando um por um aqui até conseguir. Como é que funciona esses lis aqui? Você vai clicando aqui e vai ter chance de ir pro próximo. Clica aqui, tem chance de ir pro próximo. Se falhar, ele volta para o primeiro. Quanto mais você vai avançando aqui nos lis barra Gai, mais vai custando. Ó, esse li aqui custa 5 mil, depois 8 mil, 15, 30 e 50, se eu não me engano. Exatamente. E quanto mais longe você for, mais tem chance de vir um chakra raro, um chakra roxo, amarelo ou até mesmo vermelho. Vamos falar um pouco sobre as raridades aqui. Atualmente, pelo que eu saiba, pelo que eu pesquisei, temos 5 raridades aqui. Tem uma raridade verde, a raridade azul, a raridade roxa, a raridade amarela e a raridade vermelha. Eu só vi a raridade vermelha por print que o Isual, que também é youtuber e streamer, ele me passou um print de um cara que conseguiu pegar esse chakra vermelho e mandou para ele. E se der, eu vou botar esse print aqui para vocês verem também. Por enquanto, eu não consegui ver ninguém com esse chakra, além desse print, e eu não consegui pegar ninguém. Então, vamos ver se nesses 50 milhões de Ryus que falta aí, eu consigo pegar algum chakra vermelho. Como eu disse, eu já tinha gravado um pouco antes e eu já tinha gastado 21 milhões. Então, vamos ver aqui o que eu consegui pegar até agora. Nossa, cliquei errado. Era aqui em cima.
O que eu consegui pegar, a minha estratégia por enquanto foi a seguinte: eu montei a build dos quatro personagens aqui. Esses chakras você vai ter que botar nas opções vagas que tem aqui. Atualmente, cada personagem tem 7. No caso, ele vai liberando por nível. Esse sistema aqui, ele só é liberado a partir do nível 65. Então, quando você pegar 65, você vai poder usar os portões eternos. E cada bolinha dessa aqui, cada slot desse, você vai liberando por nível. Eu atualmente estou no nível 85, que é o máximo que dá nessa atualização, e eu consigo botar 7 chakras aqui em cada personagem. E você pode montar sua build. Por exemplo, aqui no Kankuro eu botei vida, crítico, dano crítico, resistência, redução de dano, ataque e penetração de taijutsu. Por que que eu montei essa build pro Kankuro? Porque não só pro Kankuro, mas pros futuros personagens que eu tiver focado em taijutsu. Porque o Kankuro é um personagem focado totalmente em taijutsu, então ele não usa nada de ninjutsu. Por exemplo, esse relâmpago aqui, ó, ele é um chakra que dá ninjutsu. Então eu não preciso desse chakra no Kankuro, porque o Kankuro não usa nada de ninjutsu. Aqui, por exemplo, nos chamas, eu tenho a build de vida, redução de dano, controle, que serve para você ter mais chance de ter sucesso em selar, em causar sono, etc. Temos aqui essa de madeira aqui, que é recuperação de vida. Eu só peguei essa aqui porque ela é dourada, então ao meu ver vale a pena, mas eu não vou botar madeira nos outros personagens. Temos defesa também e ninjutsu. Eu não vou botar alguma coisa envolvendo ataque taijutsu no chamas, porque a maneira de como eu jogo com chamas é totalmente ninjutsu. Acho que a única coisa que o chamas tem de taijutsu é aquele ataque básico das esferinhas lá que envolve ninjutsu e taijutsu, porém eu não uso ela muito. Então meu chamas vai ser focado no ninjutsu, então por isso não tem nada de taijutsu aqui. O Tobi, ele é tanto ninjutsu quanto taijutsu, ele é um personagem híbrido. O dano dele funciona das duas maneiras. Então aqui eu tenho um tempestade, que dá um pouco de combo, que facilita você iniciar um combo no ataque básico. Temos aqui ataque crítico, que é muito bom pro Tobi. O crítico dele é muito forte. Temos vida, temos defesa, temos redução de dano, temos ataque e temos ninjutsu. Então vocês podem ver que na build do Tobi eu botei um pouco híbrido e botei tanto taijutsu quanto ninjutsu. E a Hinata aqui, ela é mais um. Ela é taijutsu, porém o foco dela não é ser dano, o foco dela é tankar, então. E iniciar combo também, obviamente. Então, a build que eu montei pra ela aqui foi de combo, redução de dano, defesa, dano crítico, porque era o que sobrou, ataque, vida e resistência. Dito isso, eu tentei explicar um pouco sobre algumas builds que você pode montar. Eu tentei montar a build de uma maneira geral, uma maneira bem de maneira geral. Como assim? Eu tenho quatro ninjas. Provavelmente eu vou mudar essa formação aqui bem em breve, daqui umas 2 semanas eu vou mudar essa formação quando chegar o baú dos Kages. E vai ter novos ninjas, eu vou ter que mudar minha formação. Porém, essa build aqui, provavelmente ela vai servir. Por quê? Porque é um personagem tanque. É um personagem tanque no caso de linha de frente, que dá controle de grupos, etc. Temos um personagem híbrido, um totalmente focado em ninjutsu e um totalmente focado em taijutsu. Então, provavelmente a minha próxima comp também será formada desse jeito. Então, por isso que eu montei ela assim. O meu objetivo aqui, com esse todo de dinheiro que eu juntei até agora, eu quero pelo menos ter todos os chakras roxos em todos os ninjas. Vocês podem ver aqui que eu tenho alguns roxos, mas eu tenho bastante azul ainda, principalmente no Kankuro. Aqui no chamas eu tenho algumas amarelas e roxas. Por enquanto eu consegui pegar apenas 3 douradinhas. As douradas são bem fortes,
eu não peguei nenhuma vermelha ainda e eu peguei algumas roxas. Então, meu objetivo até esse final desse vídeo aqui é ter todas elas roxas, todos os pontos de chakras em todo personagem roxos e upar pelo menos nível 5 em todas elas. Então aqui ó, na Hinata, eu já comecei upando a tempestade aqui nível 6, a areia nível 5, essa terra eu não upei ainda porque eu vou trocar, o inferno aqui nível 5, não upei, água nível 5 e por assim vai. Eu pretendo ter pelo menos no final do vídeo todos os chakras roxos e nível 5 no mínimo. Então dito isso, eu vou estar explicando aqui qual é a minha estratégia aqui. Eu boto aqui em praticar automaticamente, sintetizo tudo até pegar nível 5 em um chakra azul ou roxo que vem aqui. Sintetizei tudo, não apareceu nenhum roxo nem nada, só tem um azul aqui, ó, nível 4. Mais uma vez praticando automaticamente aqui, não veio nenhum roxo nem dourado. Boto para sintetizar tudo, pegou nível 5. Quando eu consigo um chakra nível 5 aqui, azul ou roxo, eu boto para coletar, ele vem aqui para a bolsinha aqui. E eu continuo fazendo isso até ter vários chakras nível 5 e alguns roxos, de preferência. Vamos lá, vou mostrar aqui rapidinho. Ó, tá nível 4 já. Acho que mais um ou dois já fica nível 5 de novo. Nenhum roxo nem azul. Coletar. Aí o que acontece? Eu junto vários azuis aqui nível 5 e depois eu vou upando as roxas ou douradas que eu tiver montando aqui, ó. Esse aqui da Renata já tá tudo nível 5. Esse douradinho tá no 5. Cadê? Tá no 5, tá no 5, tá no 5. Tá tudo no 5 já, jovem. Essa do inferno aqui tá no nível 1. E esse fogo aqui já tá no nível 5. Esse fogo aqui eu vou trocar foguinho roxo aqui pelo campo. Bom, então temos mais um fogo aqui nível 5. E esse inferno aqui que tá no nível 1, eu boto a do azul nível 5 na do roxo. Ela vai ficar nível 4, se eu não me engano. E aí eu boto mais uma aqui no nível roxo pra ficar nível 5 já, de boaça. Então, é basicamente isso que eu faço. E eu vou parar de gravar continuamente até aqui. E vou ficar gravando só quando eu pegar alguma dourada ou... A roxa não é tão... Ó, foi só falar. Não é tão difícil vir. Eu acabei de pegar uma aqui. E eu posso botar ela aqui também, nível 5, direto daqui. Ó, tem que ter cuidado com isso aqui, porque agora tem duas roxas. Se você botar para sintetizar todas aqui, provavelmente, ó, clicou aqui, ó. Todos os chakras que estão aqui, elas vão para esse chakra roxo relâmpago aqui, incluindo essa de madeira. Então você cancela, pega a roxa. Ué, eu contribuí com um conjunto completo de... Acho que o nick do cara é você. Nossa, mãe, é um bait genial isso aí. Bom, vamos lá. Vamos botar todos... Opa, veio mais uma roxinha aqui, ó. E... mais uma vez aqui, vamos ver. Tem que ficar de olho. Sempre quando você... encher o inventário todo, fica de olho pra ver se você não vai usar uma roxa em cima de outra roxa e vai perder um chakrazinho à toa assim. Então consegui aqui mais uma aqui, ó. E a partir de agora eu vou ficar picotando, vou ficar mostrando só as partes que eu peguei algum chakra muito bom, porque ainda faltam 48 milhões de Ryu. Eu gastei 40 minutos pra gravar 20 milhões ainda, então... E o vídeo, essa parte inicial de explicação já ficou bem grande, então a partir de agora eu vou ficar cortando só pra quando pegar alguma coisa boa. Então é isso aí, vamos lá. Bom, então eu consegui pegar mais alguns roxinhos aqui, ó. Vamos olhar aqui nos portões. Eu peguei bastante roxinho, na verdade. Então, vamos ver o que eu vou trocar aqui. Eu peguei algum terra roxo? Não, fogo roxo. Fogo roxo não. Vento roxo. Meu Deus do céu. Na Renata eu não troquei nada. Aqui. Nada. Terra. Terra roxa.
Nada. Água. Pô, água tem roxo, não tem não? Nossa, eu jurava que tinha água roxa. Explosão eu peguei. Cadê? Essa aqui nível 5. Então. Ah, tem que tirar o cadeadozinho. Esse cadeado aqui ele serve pra você trancar pra não fazer besteira, pra não sintetizar errado, etc. Então vamos botar aqui uma explosão roxa nível 5. Tempestade também peguei. Vou pegar essa aqui nível 5 aqui também, ó. Ué. Ah, não é tempestade não, é relâmpago. Cadê? Tem que ser essa aqui mesmo. Tempestade aqui, ó. E vamos botar essa lava aqui nível 5 pra já deixar ela nível 5. Cadê? Ficou nível 5? Ficou. Então não tô bem, já trocou bastante. Vamos ver no chamas aqui. Qual a diferença da terra e da areia? A1 dá redução. Ok. Eu já tenho areia aqui. Bom, terra eu não tenho ainda. Eu vou deixar essa terra aqui. Nível 5 já. Pra quando eu pegar a roxa já substituir direto. Esse fogo. Eu preciso botar alguma coisa aqui nesse espaço aqui. Vamos ver. Gelo não. Água não. Vento. É, eu vou botar vento aqui. Vou deixar um pouco mais tanque meu. Meu chamas. Relâmpago tem pra trocar? Tem pra trocar. Então deixei mais um roxo aqui nível 5. Mais o que? Aqui calor. Calor tem nível 5 aqui. Areia. Areia tem. Vamos botar um. Vamos botar um calor aqui na areia, porque eu não vou precisar mais de calor, eu acho. Calor é penetração de Taijutsu, que eu só vou precisar dele. LOL. Eu acho que seria bom um calor aqui no topo também, mas depois a gente pega de novo. Vento não. Inferno já tá ali, explosão, tem mais uma explosão aqui, ó. Trocamos mais uma explosão. Lava. Lava seria bom. Ué, por que não tem lava aqui? Eu vou deixar um lava nesse. Eu vou deixar um lava nesse lâmina aqui, pera aí. Deixa eu só ver o que eu vou tirar. Defesa não, recuperação de vida não. Redução de dano. Acho que vou tirar essa resistência aqui mesmo. Vou deixar a lava aqui. Show de bola. E no tobe tem lava? Como que no tobe não tem lava, meu Deus do céu, velho? Vamos tirar essa vida. Vamos tirar a defesa. Calma, vamos substituir a lava pela terra aqui. Pronto. Vamos botar mais uma aguinha aqui só pra deixar nível 5. Pronto. Então já consegui botar, substituir vários chakras aqui de novo. Tá, a maioria agora tá roxo. E vamos lá tentar pegar mais alguns roxos ali. E quem sabe alguns dourados. Já volto aí. Bom, conseguimos mais alguns roxinhos aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Vamos às substituições. Fogo. Eu consegui achar um de fogo aqui vermelhinho. Vermelhinho não, roxo. Como ele está nível 1, vamos botar aqui nível 5. Não foi suficiente ainda. Eu vou usar esse aqui de gelo. Cadê? Não, ainda não foi. Então vamos botar aqui mais um pouquinho e pronto. Foguinho roxo nível. Nossa, foi pro nível 6. Muito bom. Ainda não peguei nenhum de vento. De terra eu peguei? Não. Fogo também não tem mais aqui. Água. Água eu peguei um. Deixa eu desbloquear aqui, ó. E eu achei essa aguinha aqui roxa. Então vamos substituir. O tobe só falta o fogo roxinho pra ficar tudo roxo. Mais o que? Chamas.
chama, só falta o terra, né? Também. Então só falta o terra roxa aqui. O cancro eu consegui. Ué, não tem água. Só falta. Resumindo, eu não falta vento, água. Vento, água, terra e fogo. Bom, pelo menos eu sei que esses aqui eu já não preciso, então eu vou usar todos eles aqui, um em cada aqui, só pra tentar aumentar pro nível 6. Eu vou usar esse aqui na terra, pra deixar ela nível 6, provavelmente. Nossa, eu usei... Nossa, eu esqueci qual que era que tava aqui. Trolei. Acho que era terra. Nossa, não sei. Bom, vamos continuar upando aqui, ó. Tentar upar tudo pro nível 6, pelo menos aqui, por enquanto. Nível 6, nível 6. Tempestadezinha aqui. Vai pro nível 7. Esse vento eu vou deixar ali mesmo. A areia eu vou deixar nível 6. Esse fogo eu vou deixar ali mesmo. Eu vou desbloquear isso aqui. Tentar botar esse relâmpago aqui. Nível 7, porque eu sou vida louca. Tá nível 6. Vamos ver o que um relâmpagozinho nível 7 pode fazer. Nossa, 240 de ninjutsu, que delícia. Vou botar um pouco mais aqui no, na água e na lava. Na aguinha. Na lava. E pronto, eu zerei aqui o inventário. E lá vamos nós, ainda falta 32 milhões ainda. Eu volto daqui a pouco. Opa! Achamos aqui mais uma douradinha. É a quarta dourada. A douradinha do relâmpago. Eu já tinha uma dela que estava no tobe. Provavelmente essa aqui que eu peguei agora. Eu vou utilizar ela nos chamas. Então, conseguimos aí mais uma douradinha. Vamos continuar com a saga aí. Em busca das douradinhas perfeitas. Olha só, eu clico ali em sintetizar todos de novo ali. Eu tava botando essa pedrinha aqui pro nível 7 já, quase praticamente. E eu consegui mais uma douradinha do inferno e uma roxinha da terra que eu vou precisar também. Então, vamos mandar esses dois pra bagzinha, acabar de sintetizar isso aqui e coletar ela. Vamos ver como é que tá aqui. Já tá bem cheio, vamos lá então. Eu consegui mais duas douradinhas. Essa do inferno eu vou trocar porque meus chamas não tem a do inferno. Porém, eu acho que eu vou trocar pro Tobi. Não sei o que eu faço, meu Deus. Eu vou deixar no cancro mesmo. A douradinha do inferno no cancro. Bora lá. A do relâmpago vou deixar como eu já tenho no tobe. Meu próximo personagem é o do chamas, o segundo melhor de ninjutsu. Eu vou deixar a do relâmpago aqui também. Vamos às substituições dos roxos agora. Quem é que precisava de fogo? Fogo aqui tá roxo. É aqui, ó. É o tobe. Com isso, o tobe fica todo full roxo. Aqui o que falta? Falta terra. Eu peguei uma terra aqui, ó. Uma terra aqui. Vamos botar mais um calor aqui só pra deixar nível 5 ou mais. Pronto. O chamas também está full roxo ou mais. O cancro falta o quê? O cancro falta um vento e uma água. E na Hinata falta um vento.
Na real, acho que na Renata faltava mais alguma coisa que eu esqueci aqui, que eu troquei por esse calor aqui. Eu vou tirar esse calor daqui. Era areia? Não, não era. Era terra. Eu vou deixar essa terra. Acho que eu tenho quase certeza que era terra. Então, para completar full roxo, eu preciso de uma terra, dois ventos e uma água. Bom, vamos aumentar um pouquinho esse inferno aqui, né? Tentar deixar ele nível 7. Bora, bora, bora. Deixar o infernozinho nível 7. Pronto, dá mais 200 de dano crítico. Muito bom. A areia, vamos tentar deixar a areia nível 6 aqui logo. Nossa, foi direto pro 7. O fogo. Vamos tentar deixar o fogo aqui também, nível 6. E foi direto pro 7 também, muito bom. Calor, vamos tentar deixar o calor no nível 6 ou 7 também. Foi direto pro 7, muito bom. Nossa, essa explosão tava nível 1 ainda. Não pode deixar assim não. Pronto. Só sobrou esses dois aqui. Vamos voltar para o. Em busca da sorte aí. Faltam 18 milhões ainda, ainda é muita coisa ainda. E eu volto daqui a pouco. Nossa, não deu nem tempo de voltar. Eu tinha acabado de cortar o vídeo, porém eu consegui pegar mais uma madeira aqui, ó. Eu acho que eu vou usar ela em algum personagem. Eu não gosto muito dessa madeira, mas pelo fato de ser dourada, o fato de ostentação fala mais alto por mim. Então eu vou usar ela daqui a pouco. Já volto. Bom, conseguimos aqui mais algumas roxinhas e uma dourada, que foi a de madeira. Essa dourada, eu vou deixar em quem? Será que eu deixo na Renata? Eu vou deixar na Renata nesse do. Era do vento da terra aqui. É do vento. Então eu vou deixar aqui no lugar do vento aqui na Renata. Então agora só falta uma roxinha da terra e uma roxa do vento. A da água eu consegui aqui, ó. Do cancro também. Então estamos super de boa agora. E tá tudo roxinho. Só falta uma do vento e uma da terra. Vamos botar essa aqui da madeira nível 7, né? 7 não, vou deixar nível 6 mesmo. Falta mais um bocado. Pronto, nível 6. Vamos tentar deixar todos da Renata aqui nível 6, no mínimo. No caso já está, todas nível 6. A do Toby. Deixar essa do fogo nível 6. Deixar o da areia nível 6. Falta a explosão e a tempestade aqui. A tempestade foi pro nível 6, o da explosão não. Chamas, vamos deixar o da água nível 6. O da areia nível 6. O do gelo nível 6. Nossa, da areia não foi pro nível 6 ainda. Deixar essa madeira aqui também um pouquinho, vai ser um pouco difícil. Nível 6. E vamos voltar para os últimos 7 milhões de Ryo. Tá quase acabando. Tá dando até uma tristeza que eu não consegui pegar nenhum vermelhinho. Mas vamos lá, daqui a pouco eu tô de volta. Opa! Conseguimos mais uma douradinha aqui. Eu acho, se eu não me engano, era justamente uma das roxas que estava. Uma das duas roxas que estava faltando. Eu consegui mais uma terra aqui. Então, quando tava quase acabando aí aqui, ó, 3 milhões de Ryo pra acabar, consegui mais uma douradinha. Vamos coletar aqui, sintetizar todas essas aqui. E daqui a pouco eu volto pra finalizar. Bom, e chegamos ao final aqui, finalmente. Vamos pegar o restinho aqui, só da miserinha aqui, ó. Conseguimos aí, então, gastando 71 milhões de Ryo, eu consegui
aproximadamente 22 mil pontos de prática, que eu vou poder gastar comprando uma dessas douradinhas aqui. Essas três aqui eu não posso, né? Infelizmente. Mas as outras eu posso. Bom, vamos ver o que eu consegui aqui. Eu consegui mais essa terra aqui, que era justamente o que faltava pra Hinata só. É, era o que faltava pra Hinata. Vamos botar aqui. Vamos tentar deixar essa terra aqui nível 6. Eu acho que com isso aqui ela vai pro nível 6, né? Não, com essa aqui ela vai. Pronto. E já que só falta uma roxinha aqui, que é a do Kankuro, eu vou comprar ela douradinha aqui na loja. Nossa, eu esqueci qual é o nome, peraí. É a do vento. Vamos comprar uma douradinha do vento aqui. Aqui. 20 mil. Trocar. Pronto. Meus pontos foram embora. E com isso eu finalizo a build tendo todas no pelo menos roxas. E vamos botar ela aqui, tentar botar ela nível 6 também, né? Nossa, nível 4 ainda. Nível 5, falta quanta experiência? 300. Essa aqui vai. Pronto, mais uma douradinha no nível 6. Vamos ver aqui como é que tá a situação aqui. Hinata. Ela tem todas roxas, duas douradas e tudo pelo menos nível 6. Tobi, todas roxas, uma dourada, todas pelo menos nível 6. Chamas, todas roxas, três douradas, todas pelo menos nível... Ok, o Chamas está um pouco desfalcado aqui. Eu vou botar as outras que eu tenho aqui tudo no relâmpago e deixar o mais próximo possível do nível 6 aqui. Nossa, eu consegui botar nível 6, que bom. Então, pro Chamas falta uma pro nível 6, que é a de madeira. E no Kankuro falta... Não, só falta eu botar essa madeira aqui no nível 6 e eu pelo menos vou ter todas as... os chakras nível 6. Então, com 71 milhões de Ryus, eu consegui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 chakras dourados. Infelizmente, eu não consegui nenhuma vermelha, mas eu acho que, né, isso já deu para dar uma moral bem boa. Vamos ver a minha força. 39.100. Lembrando que quando eu comecei a gastar os meus Ryus, eu tinha 37.500. Então, gastando 70 milhões, eu consegui aproximadamente 1 milhão e meio a 2... Nossa, eu consegui aproximadamente 1.500 a 2.000 de força. Eu acho um pouco baixo, se for comparar 70 milhões de Ryus. Porém, como é 1.000... Como eu, arredondando aqui, eu ganhei 2 mil de força só gastando Ryu, eu acho que valeu a pena sim. Então, eu espero que tenham gostado. Esse vídeo ficou bem longo, porém, mostrou toda a trajetória aí de como que eu consegui essas forças, como eu consegui os chakras e tal. Eu espero que tenham gostado. Se inscreva aí para acompanhar os próximos vídeos e valeu. Esse vídeo foi bem cansativo, então, eu realmente espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. É nóis. Dito isso, eu tentei explicar um pouco sobre algumas builds que você pode montar.
Eu tentei montar a build de uma maneira geral, uma maneira bem de maneira geral. Como assim? Eu tenho quatro ninjas. Provavelmente eu vou mudar essa formação aqui bem em breve, daqui umas 2 semanas eu vou mudar essa formação quando chegar o baú dos Kages. E vai ter novos ninjas, eu vou ter que mudar minha formação. Porém, essa build aqui, ela provavelmente ela vai servir. Por quê? Porque é um personagem tanque. É um personagem tanque, no caso, de linha de frente, que dá controle de grupo, etc. Temos um personagem híbrido, um totalmente focado em ninjutsu e um totalmente focado em taijutsu. Então, provavelmente a minha próxima comp também será formada desse jeito. Então, por isso que eu montei ela assim. O meu objetivo aqui, com esse todo de dinheiro que eu juntei até agora, eu quero pelo menos ter todos os chakras roxos em todos os ninjas. Vocês podem ver aqui que eu tenho alguns roxos, mas eu tenho bastante azul ainda, principalmente no Kankuro. Aqui no Chamas eu tenho algumas amarelas e roxas. Por enquanto eu consegui pegar apenas 3 douradinhas. As douradas são bem fortes. Eu não peguei nenhuma vermelha ainda e eu peguei algumas roxas. Então, meu objetivo até esse final desse vídeo aqui é ter todas elas roxas, todos os pontos de chakras em todo personagem roxos e upar pelo menos nível 5 em todas elas. Então aqui ó, na Hinata eu já comecei upando a tempestade aqui nível 6, a areia nível 5, essa terra eu não upei ainda porque eu vou trocar, o inferno aqui nível 5, não upei, água nível 5 e por assim vai. Eu pretendo ter pelo menos no final do vídeo todos os chakras roxos e nível 5 no mínimo. Então, dito isso, eu vou estar explicando aqui qual é a minha estratégia aqui. Eu amarela e a raridade vermelha. Eu só vi a raridade vermelha por print que o Isual, que também é youtuber e streamer, ele me passou um print de um cara que conseguiu pegar esse chakra vermelho e mandou pra ele. E se der, eu vou botar esse print aqui pra vocês verem também. Por enquanto eu não consegui ver ninguém com esse chakra, além desse print, e eu não consegui pegar ninguém. Então, vamos ver se nesses 50 milhões de hoje que falta aí, eu consigo pegar algum chakra vermelho. Como eu disse, eu já tinha gravado um pouco antes, e eu já tinha gastado 21 milhões. Então, vamos ver aqui o que eu consegui pegar até agora. Nossa, cliquei errado. Era aqui em cima. O que eu consegui pegar. A minha estratégia por enquanto foi a seguinte. Eu montei a build dos quatro personagens aqui. Esses chakras você vai ter que botar nas opções vagas que tem aqui. Atualmente, cada personagem tem 7. No caso, ele vai liberando por nível. Esse sistema aqui, ele só é liberado a partir do nível 65. Então, quando você pegar 65, você vai poder usar os portões eternos. E cada bolinha dessa aqui, cada slot desse, você vai liberando por nível. Eu atualmente estou no nível 85, que é o máximo que dá nessa atualização, e eu consigo botar 7 chakras aqui em cada personagem. E você pode montar sua build, por exemplo, aqui no Kankuro eu botei vida, crítico, dano crítico, resistência, redução de dano, ataque e penetração de taijutsu. Por que que eu montei essa build pro Kankuro? Porque não só pro Kankuro, mas pros futuros personagens que eu tiver focado em taijutsu. Porque o Kankuro é um personagem focado totalmente em taijutsu, então ele não usa nada de ninjutsu. Por exemplo, praticamente, que ele vai encher esse inventário aqui até você conseguir todas as esferas possíveis. Ele vai ficar indo, voltando, falhando, voltando até encher tudo aqui. Aqui você tem a opção de vender todos e manter apenas os coloridinhos que valem para alguma coisa. Aquele cinza não serve para nada, só serve para vender. Então, você clicando em vender todos, você automaticamente vender todos os cinzas barra brancos que você tem. Aqui, se você clicar em sintetizar todos, ele vai pegar o seu chakra aqui que tem a raridade maior, que aqui no meu caso é esse vento azul aqui. E ele vai sintetizar todos os outros chakras nesse aqui. Então ele se torna um chakra de vento azul, level 3.
e por aí vai. Como é que funciona esses lasers aqui? Esse botão que eu mostrei para vocês aqui é o prático automaticamente. Como eu disse, ele vai encher tudo e vai ficar indo e voltando até encher tudo. Porém, esse botão, se eu não me engano, ele é apenas para quem tem as medalhas Jounin lá ou Genin. Eu não sei qual é a medalha específica, mas eu sei que precisa ter uma medalha para usar essa opção. Então, se você não tem medalha, se você não tem um VIP, você basicamente você vai ter que ficar clicando um por um aqui até conseguir. Como é que funciona esses aqui? Você vai clicando aqui e vai ter chance de ir para o próximo. Clica aqui, tem chance de ir para o próximo. Se falhar, ele volta para o primeiro. Quanto mais você vai avançando aqui no, nos Lis barra Gai, mais vai custando. Ó, esse Li aqui custa 5 mil, depois 8 mil, 15, 30 e 50, se eu não me engano. Exatamente. E quanto mais longe você for, mais tem chance de vir um chakra raro, um chakra roxo, amarelo ou até mesmo vermelho. Vamos falar um pouco sobre as raridades aqui. Atualmente, pelo que eu saiba, pelo que eu pesquisei, temos cinco raridades aqui. Tem uma raridade verde, a raridade azul, a raridade roxa, a raridade amarela. Fala aí pessoal, vamos lá para mais um vídeo. Hoje falando um pouco mais sobre os portões internos, uma mecânica nova aí que entrou no jogo do Naruto no servidor BR, que lançou dia 24, lançou ontem no caso, e que vai ser bastante importante, bastante vai influenciar bastante o seu potencial de força, os seus pontos de força. Então vamos lá. Antes de começar, só queria dizer que eu tava tentando gravar já há um tempinho atrás, eu gravei 40 minutos, mas tinha passado tanto tempo já e ficou tão pesado a quantidade de coisas que eu gravei que começou a travar tudo. Eu tive até que reiniciar o PC, já tinha mais de 100 GB de memória que eu já tinha ocupado no HD de tanto vídeo que eu tinha gravado, e eu tive que excluir tudo porque estava muito pesado. Então eu vou tentar fazer aqui de uma maneira muito mais resumida e mostrar apenas as partes que eu consegui pegar uma coisa decente. Explicando um pouco aqui antes de começar também, eu estava com 71 milhões quando eu comecei a abrir os chakras. Eu estava com 71 milhões de Ryu. Eu vou até botar um videozinho aí, algum trecho aí do quanto que eu estava aí. E a minha força estava com 37.500. Eu com esses 20 milhões aí que eu gastei, eu já consegui 700 e pouquinho de força aí. Já é uma coisa considerável. Eu esperava que eu ia conseguir pegar um pouco mais, mas já é alguma coisa. Bom, vamos lá. Ali embaixo tem a opção de portões internos. E como é que funciona aqui? Tem esses Li e esses Gais aqui. E você pode. Aqui nesse menu aqui tem algumas opções. Aqui você pode clicar em prática automática. Esse relâmpago aqui, ó, ele é um chakra que dá ninjutsu. Então eu não preciso desse chakra no cancro, porque o cancro não usa nada de ninjutsu. Aqui, por exemplo, nos chamas, eu tenho a build de vida, redução de dano, controle, que serve para você ter mais chance de ter sucesso em selar, em causar sono, etc. Temos aqui essa de madeira aqui, que é recuperação de vida. Eu só peguei essa aqui porque ela é dourada, então ao meu ver vale a pena, mas eu não vou botar madeira nos outros personagens. Temos defesa também e ninjutsu. Eu não vou botar alguma coisa envolvendo ataque taijutsu no chamas, porque a maneira de como eu jogo com chamas é totalmente ninjutsu. Acho que a única coisa que o chamas tem de taijutsu é aquele ataque básico das esferinhas lá que envolve ninjutsu e taijutsu, porém eu não uso ela muito. Então, meu chamas vai ser focado no ninjutsu, então por isso não tem nada de taijutsu aqui. O Tobi, ele é tanto ninjutsu quanto taijutsu, ele é um personagem híbrido, o dano dele funciona das duas maneiras. Então aqui eu tenho um tempestade, que dá um pouco de combo, que facilita você iniciar um combo no ataque básico. Temos aqui ataque crítico, que é muito bom pro Tobi, o crítico dele é muito forte.
Temos vida, temos defesa, temos redução de dano, temos ataque e temos ninjutsu. Então vocês podem ver que na build do Tobi eu botei um pouco híbrido e botei tanto Taijutsu quanto Ninjutsu. E a Hinata aqui, ela é mais ela é Taijutsu, porém o foco dela não é ser dano, o foco dela é tankar, então. E iniciar combo também, obviamente. Então, a build que eu montei pra ela aqui foi de combo, redução de dano, defesa, dano crítico, porque era o que sobrou, ataque, vida